Egosoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Forza Horizon 4 Copa Arrancadão. Então já faça tudo aí, mano, para o que você tá fazendo, deixa o like, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá essa moral pra gente aí. Lembrando você que se quiser compartilhar pra um amigo seu, mano, compartilha, fala assim, não, Titi, o Egosoft é doido, mano, o cara é perturbado da cabeça, dá essa moral pra gente, porque vocês sabem que Copa Arrancadão é um nicho muito fechado. Então, vídeo, preciso que like, vocês façam isso. E o Mateuzinho já tá aí. E o Mateuzinho já tá dando ideia aí pra vir pra Roxinha. Vem pra Roxinha também, de segunda a sexta, 1 PM, o link vai estar fixado nos comentários. Lembrando você também que a Senhora Soft começou a gravar vídeo, beleza? Sai todo dia lá, 5h15, vai estar aí também o link na descrição, fique à vontade aí, beleza? Quem que é o primeiro? Mantleizão, né, mano? Davi. É o Davi? É. Não, é o Davi ou o Mutley? Porque o Mutley não tá aparecendo. É o Mutley, Adriel. É Adriel, Mutley, 100 mil pra tu, mano. Pô, velho, 100 mil assim, de quebra, de carinha. De carinha. Que ainda, velho? 100 mil, viado. Nó. Por que eu não falei que era eu, né, mano? Pois é, quem que é o próximo? Agora sim, Davi. Davi, Fiesta XR2 1981. Puta, Davi. Fiestinha! Fiestinha pra você se sentir em casa, tá? Vamos lá, quem que é o próximo? Agora é o Fred Mayuri. Fred Mayuri. PRZ 2013. Eita. Oh, mano. O que é PRZ? PRZ é um Subaru, mano. É, tá, Subaru. Ah, agora é eu? É você, mano. É isso aí. Pedido PRZ. Ó, vem 170 mil, nunca pedi nada, ó. Para! Quase, mãe. Quase, mano. Aí, veio 200 mil agora. Ah. Veio um Silvia. Veio um Silvia KS, 1994. Eu já ganhei com o Silvia. Já ganhei. Já, mano. E foi com o S. Não, foi com o Aero. Foi com o Aero que eu ganhei. Foi com agora Aero. É o Mike Shure Gamer. 70 Shure mil, Gamer. Mike. 70 mil. Você pode pegar um carro de 60 a 70 mil aí, beleza? Beleza. Quem que é o próximo? Pedro 0941. Pedro 0941. Quem que vai vir pro Pedro? Quase que veio 180 mil pra ele, olha. Graças a Deus que não veio. Nossa, podia vir. Não, mexe com isso não, moço. Eu ganhei um Silver. Ah, nossa! O que que eu tenho que brincar? 160 mil, tá bom. Quem ganhou 100 mil pra você, mano? Tem de presente. Tá bom, 160 mil, mano. 160 mil pro Pedro, agora é o Ryan. Eu não ganho essa daqui, não. Essa aqui não dá eu hoje, não. Ryan. Ô, Michael, o que que eu ganho pro Kimé? 100 mil, mano. 100 mil. 35 mil pro Ryan. 35 mil pro Ryan. Meu Deus do céu, Samuel, velho. Agora. Samuca, o que que vai vir pra tu, Samuca? Aí, Samuca, agora tu ganha, Samuca! Agora tu ganha, 130 pau aí pra tu. Glória a Deus! Quem que é o próximo? Eu. Agora é o Francinha. França. França. Nossa, França. Misericórdia, cadê? Ai, mano. Nossa, quase. Viu uma Titan, viado, pra tu, mano. Nossa, França! Sacanagem! Nossa! Vamos lá! Meus parabéns, que carro lindo! O carro é lindo, mas não anda. Quem que é o próximo? Vitor Black. Vitor, ganhou um óculos escuro pra ficar mais black. Vamos ver o que mais vai vir. Dá pra ser convertível. Veio agora uma dancinha do Bob Pop, Body Pop. Vamos ver. Agora o A roleta falou assim, não, não quero saber mais não. Olha lá, veio um lendário Confuso Emotion. Vamos ver o que mais. Ah, não. Agora a roleta tá zoando. A roleta agora tá zoando. Veio 2 mil pra você comprar uma Caloi. Uma Monark. 2 mil não dá nem uma Caloi, é uma Monark. 2 mil foi o Biturbo. É, deixa eu ver. 2 mil é uma mobilete com motor de liquidificador. Eu sabia, mano. Quando começa a vir muita merda assim, ó. O Vitor Black ganhou 177 mil, velho. Obrigado, mais uma vez ganhei dinheiro. É foda. Quanto que tá, mano? Foda. Quanto que tá, mano? Tá dando retorno aí. 177. Quem? Eu. Agora é o.
Agora o Zé Paulo. Tá dando retorno aí, muta aí, gente. Quem que tá me dando retorno? É 10 mil? Agora são os Paulo. Aí. Ó, Zé Paulo, 10 mil. Vamos ver se você vai agregar mais valores. Nossa. Ganhou agora um shortzinho que parece mais uma cueca. Pra mim fosse mais sal isso aí, sei lá, né? Vai que... Hã? Depende de quem usa. Dependendo, usa, faz até como sai. É. NSX... R, não, mano, 2005. Bem. É um carrinho bom, velho. Só não sei se, assim, se ganha. Porque essa roleta aqui foi... Nossa, foi... Punk. Não, foi punk. Quem que ganhou esse NSX? Foi o outro... Foi o Zé Paulinho. Não, mano. Valeu, acabou o vídeo. Acabou o vídeo. Quem foi que ganhou esses 250? Quem foi que ganhou esses 250 mil? O Zé, agora foi o Zé Paulo. Nossa. O Zé Paulo ou o Zé Paulinho? Foi o Zé Paulo. O Zé Paulinho aí em cima. Nossa. Zé Paulo, 250 mil, meu amigo. Você pode comprar um carro de 240 a 250. Fique à vontade. Meu. Ah, tem que ter um carro aí que eu não vou nem falar qualquer. Não, então você fica calado, qualquer... obrigado. É, pode não fala não, carro, mano. Qualquer carro não, carro de 240 mil a 250 mil. Nessa faixa de preço, sim. Então, beleza. É. Ah, mas o Maicon, esse carro que eu ganhei não vale mais, porque eu peguei esse mês. Que carro que você ganhou, mano? Mas eu não sei qual carro que ele ganhou. Mas tu ganhou na roleta, ô Black? Tu não pode trocar, não, filho. Não, foi com dinheiro. Não, foi com dinheiro. Escuta, gente, escuta. Qualquer carro hoje aqui vale, tá bom? Então, beleza. Beleza. Michael, o carro aqui... Tirando o carro de DLC. Tirando o carro de DLC. É, rapaziadinha, manos, voltamos aqui. O Silviazinha tá até bom, mano. Tá ruim, não. Vamos lá. Muttley versus Davi Gomes. Eita, nossa, mano, tem que vai... É sério esse racha aí mesmo? Sério? Hã? Tem que fazer. Caramba, velho, ô louco. Ele saindo dois. Muita sacanagem. Um. Vamos lá, um. E aí, galera do Eita. Vídeo, deixa um like, se inscreva no canal e vem para a roxinha e feliz dia das mulheres. Eu acho que dá para Davi, tá hein? Esse... É isso aí, Ítalo, feliz dia das mulheres, mano. Vamos lá. Preparados? Vamos lá. Preparado? Tá todo mundo escutando? Tá. Vamos lá. Um, dois, três. Tchau. Nossa. Tchau. Ô. Tá bugando pro chão, hein, Muttley? Tá bugando pro chão, Muttley. Desclassificado, hein? Classificado. Muttley. Tá ruim. Nesta tá ruim. Entrou no não, é desclassificado. Muttley. Pô, mano. Ô, Maicon, é que o Mitness tá ruim, pô. Mitness tá ruim, deu, tô bugando tudo. Desqualificado. Acelera aí, Muttley. Quero ver. Acelera aí. Não, aqui, volta. Para o carro, Muttley. Muttley, para o carro. Tô parando, como é que eu tô meio bugado? Vai. Aí. Um, dois, três. Acelera tudo. Tá porra. Ele não tá acelerando também. Tudo, velho. Dá pra ele escutar, não tá acelerando tudo. Ele não tá acelerando tudo. Muttley. Pô, Muttley. Passou sim, cara. Não tá, Muttley. Muttley. 200. Pô, Muttley. Mano, é que eu tô entrando. É que eu tô bugado nesse mestre. Não, não posso ser eliminado, mas é que é nessa bugada, pô. Poxa, velho. Vem cá, Microsoft. É, tá bugado, mano. Não tem... eu vi uma vez só, depois. Eu sei que você tá lagado, mano, mas o que eu vou fazer? Mano, repete aí, Davi e Muttley, pera aí, Fred. Repete aí, mano. O cara comeu 5 kg de assalto. Ele comeu uns 5 kg mesmo que eu vi. Vamos lá. Calma aí que tomei torto. Um, dois, três. Olha lá. É, olha. Tá desclassificado, Muttley. Desclassificado. 5 kg de assalto agora. Daqui deu pra ver ele ficando. Muttley, não tem muito o que fazer, mano. Tá. Eita, eu contra um BRZ, é? Ó, velho, eu acho que o azul ganha. Você acha que o azul ganha? Eu acho que o japonês ganha. Vamos lá. Conta aí. Conta aí. Um, dois, três. Não, como é que não? Eu não como, mas como é que não, velho? Ô, Fred! Tem boa. E tá andando, tá? Esse Silviazinho, mano. Eu pego um carro e toma pau do seu, velho. Toda vez, mano.
Você foi de vegano e ganhou de mim, velho. Aí mesmo, né, velho? De vegano, vegano foi sacanagem, vegano foi sacanagem. Se você não assistiu o vídeo do vegano, mano, dá uma olhada lá. Passei pra semifinal, irmão. Poucas ideias. Mike e Pedro BR agora. Ela ferrou família. O Davi tadinho. Eu vou pra final, porque o Davi não vai dar conta desse server aqui, não. Não, calma aí. Ô, Mike, o seu é o Hooligan? Você é louco, vai entrar pra caramba. Se for o Hooligan. É o Hooligan. É o Hooligan. Ele tá andando demais, velho. Vamos lá. Preparados aí? Preparados. Um, dois, três. Caralho, aqui vai dar trabalho, hein? É o Hooligan, é perigoso andar junto, cara. Os dois. Olha o Hooligan indo embora. Que isso? É muito roubado esse Hooligan, você é louco. Ele é roubado, Zé. E toda vez que ele vem pra cá, ele ganha. Toda vez que ele vem pra Copa Arrancada, ele ganha. Não, Michael, esse daí é outro Hooligan. Ó, Black, tá fazendo o que aqui, meu filho? Ninguém pegou ele ainda, não? Não, tem aquele lá que é grandão, que ele é o Belé. É foda, né? Belé foi foda, né, mano? Meu Deus. É Belé, pô. Ó, Samuel versus quem? Cadê Samuel? França? Raia. Vai lá, Rihanna. Vamos lá. Nossa, tá de pocheira, tá? Tá de puta. Você tá com medo real, Samuca? Tá com medo real, Samuca? Vamos lá, preparados? Um, dois, três! Já pode ganhar, vai, briga com a Porsche. O Corvette leva, o Corvette leva, tem mais final. Olha lá, ó, passou. Depois que joga a terceira, filho, o Corvette vai embora. Samuel, passou, Samuca, quase na beirada da berola, hein? Quase na beirada da Belora. Da Belora foi top. Oi, hoje eu tô falando uns errados muito lindo, né, mano? Cara, haja coração. Vamos lá, mano, haja coração. Vamos lá, França. Nossa, esse racha é possível? Esse racha é possível mesmo? Uma Diablo versus uma Titan. É isso mesmo? Acho que é a Titan. Tem pra hoje, né, Berg? É o que tem pra hoje, França. É o que tem pra hoje, né? Mano, vamos lá. Um. Da caixa, tudo pode ser que... Um. Dois, três. O dó, mano. Pô, pode ser que dê Titan, tá? Dá, aham. Dá. Eu acho que a Titan vai buscar. O pior que é diabo anda, velho. Diabo é difícil. Eu falei, pô, não tem como não. Agora é Paulinho versus Paulão. Nossa, velho, ele não tá de Supra. O cara nem falou que tá assim. Ele tá caladinho, mano. Eu nem tava sabendo que tava rolando um Supra no rolê, viado. Não vai dar. Eu acho que por isso que ele tava no meio do mar, tava se escondendo. Se ele saber. Se ele tivesse. Se ele souber tunar, eu acho que deu ele. Vamos lá. Um, dois, três! Um deck novo já tudo. Normalmente não, se ele não soube tunar, brigou no teste, toma briga de mim. Sabe. Nossa, não, tá, né? Sabe não. Ele dele tá em pé, velho. Ô, velho. Ah, tá. Quase ainda. Supra pesado aquilo ali, mano. Pô, velho, nem sabia que tava rolando um Supra no rolê, mano. Porra. Acabou todo mundo, né? Eu e o Davi, bora da visão. Ah, mas tu vai soltar cachorro morto, Maicon. Ah, me deixa em paz, irmão. Uai. Quem mandou você vir com tunagem de afundar o chão? Da próxima vez você faz igual eu, mano. Pra não afundar o chão, levanta a caralha da porra da traseira, velho. Levanta, velho. Não tava entrando, pois é. Vou nem discutir com você, Mantler. Vamos lá. Os meus nunca buga, velho. Os meus nunca buga, já percebeu? É só o do Mantler que buga. Vamos lá. Um, dois, três. O que eu tô falando? É eu mesmo? Então bora, Davi. Ah, eu queria que fizesse a ligação final. Olha, ele tentou ser sujão ali. Mano, o culpa do cara, tá tremendo, velho. Não, por que que eu que contei? Eu buguei ali, velho. É força do ar. Mano, o culpa do cara tá tremendo aqui do meu lado. Vou falar um bagulho pra você, viu, mano. Esse Nissanzinho tá andando, tá? É, deu uma perrezinha. Eu fiquei triste agora. Vai lá, ô brabo. Vai lá, ô Mike. Ô, oh, porra, tô dando ré, véi. Vou ficar com Chevy Nova, tá ligado, família? Então, meio que... Mano, não vou mentir, não. É perigoso o Nova pra ganhar.
Foi bem quanto durou. Perigoso e vai ganhar, filho. Vamos lá, quero ver o que, que vai dar. Quero ver o que, que vai dar. Um, vai dois, ganhar. Três. Eu confio no Corvette. Eu confio no Corvette. Eu não confio no Corvette, não. Confiava, né? Porque quando não vai ganhar a atração. Vai, cadê o Corvette? Eu confio no Nova. Ah, cadê o Corvette? Ah, o Corvette não tava na tela, não, você acredita? Pra mim ele tá flicando. Também. A coisa tá séria, A coisa tá preta. É. Tinha pra dar uma internet pro Samuel. Supra versus Diablo. Ai, velho. Ó, eu acho que tem três carros que deveriam ser banidos do Copa Arrancadão. Aquela Aventador do Satanás. Já foi banida. O Supra e o Monaro. São três carros que deveriam ser tunados. Ser banidos daqui. Se vocês concordam com os três banimentos, mano, fala pra mim aí. Deixa nos comentários, beleza? Mas eu acho que tem que ser banido. É Monaro ou Mônaco? Você falou Mônaco. É o Mônaco, desculpa. Mônaco. Vamos lá. Um, dois, três. Vai, Paulo. Caraca, a Diablo não tá longe. Não. Aí o Supra joga a terceira e vai embora lá. Acho que o Supra não tá tão bem tunado. Mas eu acho que o Supra não tá bem tunado, não. Não, gente, mas não fica gritando, não. Tá bom, deixa o cara com o bagulho dele aí. Quem que é o próximo? É eu e o Mike? É isso mesmo? É eu e o Mike e o... Ah, não. É eu, o Mike e o Supra. Meu Deus do céu. Então, vai ser a hora de ser cancelado o Supra, sabe? O Supra vai ser cancelado agora como chefe. Eu acho que quem fica em terceiro eu já sei, agora segundo e primeiro. Né? Um! Um, dois, três! Tchau, Supra! Nossa, o Supra demorou a ficar, hein? Não dá, eu falei, não. Nem eu fiz. Olha que isso! Que foi isso? Que foi isso? Que isso, mano? Tá tudo sucateado aqui. Cara, sujão, velho. Furou o pneu. Furou o pneu, mano. Sujeiro total que rolou ali agora. É que a internet tá sucateada aqui, tanto até com largada lá. Chevy Nova Mike 17, campeão, mano, em cima de um Supra. Mas eu vou falar uma coisa pra você, mano. Se não tivesse nem ele, nem um Supra, eu acho que o meu carro levava aqui, viu? Sério mesmo. O meu carro tava andando. Porra, vai tá valendo. É nóis, rapaziada. Com Deus.